3 sites de efeitos sonoros de graça, o terceiro é o melhor deles. O primeiro é o Pixabay, que é um dos mais populares sites de banco de imagens, mas que também tem efeitos sonoros, e nele você não precisa pôr os créditos do autor. O segundo é o FreeSFX, ele é bem organizado e oferece mais de 4.500 efeitos sonoros, mas usando ele você precisa colocar os créditos do autor. E o terceiro é o que eu mais gosto, é o SoundKill. O SoundKill é uma biblioteca de efeitos sonoros com mais de 2.000 opções, desde whooshes, risers, hits e por aí vai. Eles têm um aplicativo que você baixa e procura seus efeitos ali mesmo, e quem usa Premiere pode importar a música direto do SoundKill, que ela vai direto para timeline. Na versão gratuita ele tem mais de 2.000 efeitos sonoros e na versão paga mais de 100.000.